Oi gente, tudo bem? Com vocês hoje estamos aqui no 99 Noites na Floresta, mas antes já deixe seu like e se inscreve no canal. Então vamos nessa, vamos tentar sobreviver o máximo de dias, vamos pegar carvão e madeira, vamos crescer, vamos sobreviver no banco. Será que vai ser fácil ou difícil? Gente, vamos pegar pé de coelho. Também para pegar saco bom, esqueci de falar, não sei se vai ficar na ordem sertã está pessoal, mas teve uma hora que meu celular travou, então parei de gravar, modo de meu celular desliga, mas só quem prestou atenção até o final do vídeo vai saber quantos dias eu sobrevivi. Tchau, tchau. Dinheiro é papel, moeda é pedra. O quê? Pode ser um docinho? Pode ser um docinho? Eba. Traz um docinho pra mim? Eba. Uhum. E eu desesperada, achando que era essa torneira. E eu ficava com a Débora dando uma vida. Mas já não adianta ficar desesperada. Se acontecer isso, a Débora não sabe. Qual é o procedimento que tem que fazer? Débora, se algum dia, escuta aqui, tu não conseguir falar comigo nem com a tua mãe. Desligar lá na Exatamente. frente. Por quê? Porque se derramar a daqui, ó, assim, se continuar derramando na torneira, é só a que tem aqui em cima da caixa. Entendeu? Então, esse problema não precisa mais se preocupar. Aham. Beleza? Aham. Marca aí 5 minutos pra tu desligar essa. É que eu tô